As balas do Gaúcho estão começando a entrar. Quer dizer, queimei a língua, não essa. Essa saiu um pouco demais. Mas parece que o Gaúcho está começando a entrar no ritmo. Ou ele está querendo fazer isso agora no segundo set de partida. Essa é a impressão. Aqui temos game point para Ricardo Melo. 40 a 30 e segundo saque. Bola fora, saque muito bem efetuado, esse segundo serviço do Ricardo Melo, muito bem, palmas para ele, poxa vida. Muito bem sacado e o Gaudio foi elevado ao erro. Bola fora, game para Ricardo Melo, 2-2. Segundo set. Vamos agora ao quinto game do segundo set de partida, sacando Gastón Gaudio. Se defendeu bem o Ricardo Melo. E agora? É lá mesmo. Quase caiu o Gaudio, mas se manteve bem. Sobe a rede o Melo. Passada de Gaudio. Belíssima passada de Gastón Gaudio. E do que foi a passada? Resposta de backhand com uma mão. Espetacular a devolução do Gaudio. Mas o Gaston, por favor, fique por aí, não faz mais isso, por favor. Tá bom por aqui. Vamos lá, Melo. Atacando o Melo. E golpeou bem no golpe anterior o Gaudio, mais uma vez no backhand. É bom que o Melo fuja desse backhand, porque está começando a entrar e é um perigo, e que perigo. É um dos golpes preferidos de Gastón Gaudio. Então vamos lá, Melo, joga no forehand agora, em 30-0. Segundo serviço. Opa, dupla falta horrorosa, hein? Saiu muito. Praticamente no mesmo ponto os dois saques. Comete a dupla falta, portanto, o Gaudio. 30 a 15. Belo saque. E o Ricardo Melo aproveita para dar uma pressionada. Bola na rede do Melo. 40 a 15. Ele não conseguiu evitar o backhand do Gaudio. No retorno, o Melo tentou a paralela na parte mais alta da rede, mas acabou a bola ficando por lá. Sete equilibrado, este segundo. 40-15, game point para Gaudio. Mais um erro do Ricardo Melo, game para Gastón Gaudio da Argentina, que lidera agora por 3-2 no segundo set. Começando aqui o sexto game do primeiro, do segundo set de partida, o erro do Ricardo Melo na bola profunda, bola fora 0-15. Bom saque. Bela bola aqui. Mas comete o erro na rede, o Gaudio, 15 iguais, se lamenta. Mas o Melo tem que tirar o backhand desse argentino, que é um perigo ambulante. Aí o ace para Ricardo Melo, 30-15. Mais um ace angulado do brasileiro. Bye.
mais um outro belíssimo saque, a bola vai alta e vai lá fora. E fora do estádio. Game point para Ricardo Melo. Mais um outro bom saque agora no forehand do Gaudio, que jogou para fora. Game para Ricardo Melo, 3-3, segundo set. O Melo que venceu o primeiro set por 6-1. Saquei do Gaudio no centro da quadra. Além disso, se esforçou para fazer a defesa, a bola tocou na raquete dele, mas não foi suficiente para a bola voltar. Bom saque do argentino, 15-0. Sétimo game do segundo set. Follette, primeiro serviço. Bola fora do Melo, 30-0. Foi exatamente a bola que o Melo bateu que acabou dando problema. Ou vai voltar ao ponto? Acho que vai voltar ao ponto, isso sim, porque o Melo tá na posição de sacar em... Olha lá, exatamente, vai voltar ao ponto. A bola estourou. Nossa, a bola passou lá por baixo, que beleza. Uma bola a menos ainda. Mais uma, né? Belíssima a bola do Melo. Agora do lado de cá. E o Gaudio correndo muito. Nossa, é isso. Grande ponto do Melo. 15 iguais. O Melo foi salvo por uma bola murcha que ele bateu no anterior. Foi comprovado isso e o ponto voltou. Agora o Melo ganhou o ponto nessa bola ganhadora cruzada. 15 iguais. Sacou bem agora o Gaudio e o Melo jogou pra fora. 30-15. Game point para Gaston Gaudio. Nossa, muito mal, com toda a razão. Pegou mal e a bola acabou saindo. Game point número 2 para Gaston Gaudio. Segundo saque. Belo contrapé de Ricardo Melo. Grande bola. Estamos em iguais. Bom saque da Argentina, Ricardo Melo devolveu para fora. Terceiro game point para Gaston Gaudio. Ah!
Game para Gastão Gaudio, 4-3 para a Argentina no segundo set.